Eu não vi a mesa ainda. Ah, não, vem ver, pelo amor de Deus, ó. Pelo amor de Deus. bom dia, uma ótima. Veja como ficou. Rapaz, você que... vai ver ainda, tem que tirar todas essas tranqueiras daí. De jeito vai ficar essa área. Que coisa mais linda, hein? Parece que eles vão lavar todas essas cadeiras aqui, ó. Porque tá no imundice que dá nojo. Que coisa mais linda de mesa. Que perfeição. Fora de brincadeira. Ficou muito bonito, né? Ficou muito lindo, vô. Muito bonito. Muito lindo. Nossa, que benção. Que mesa linda. E o legal foi que manteve... O legal, o que ficou assim mais bonito foi manter a mesa que o vô fez. Uma mesa que cabe gente pra danar aqui. É. E ó, não estorva ninguém. Não. Cabe todo mundo aqui. As beiradas aí tudo aproveitada, ó. Ó. Ó lá, é pia, churrasqueira, tudo geladeira. Tudo bonito, olha, que lindo, Nada estorva. Nada. Ó, tudo você trabalha gostoso. Isso aí.